Criançada aí, pesada, vamos ver se nós achamos a galera aí, criançada. Já tava dando, já deu umas balas ali pra baixo, não tava filmando. Se liga na música, Lupiali. Rapaziada, o céu chega a arrepiar o caboclo, cara. Muito da hora, cara, fazer esse troço aí. Matrata esse criançado aí, olha essa chama. Vamos atrás da criançada aí, galera. Vamos ver essa chama. Achei umas par de crianças ali embaixo, mas eu não tava filmando. Vamos atrás das crianças, porque bala é o que mais tem. Tem aqui no Gol Azul, tem mais de 200 pacotinhos de bala pra nós doar. E vamos atrás aí da galerada aí. Falta mais gente pra vir ainda, sabe, galera? Nós estamos fazendo uma prédia aqui. Mas mais gente ainda que vai junto com nós, não é só nós três aqui. Nós estamos indo atrás do resto da galera aí, passando na casa deles para se encontrar, né? Dá uma pausa aí, já já eu volto aí, beleza, pesada? Criançada fica louca atrás das balas, né? Fico, mano. Nossa senhora. Vamos atrás do resto da galera aí. Vem, vem, vem.
foto, wey. Cadê essa criançada, louco? As crianças ficam assustadas, né? O que que é isso? Eu tô pensando, meu Deus, o que estão fazendo? Pega a visão ali, ó. Baixa ou não? Ah, chama. Aí. Rapaziada do céu. Chega arrepiada. O top de fazer isso, pelada, é alegria aqui. Você é louco. Sem palavras. Chama! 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 Se liga a alegria do tiazinho, Leon. Não tem coisa gratificante, né? Não tem dinheiro que pague a alegria das crianças. Rapaziada, que satisfação, alegria, né? Porque as não tem preço.
Dá pra ir?